Deixa eu só ver se eu entendi aqui uma coisa, então. O corpo de Javé se desfez em 2021. Isso. Colapsou. O que virou pó? É Do isso. jeito que o nosso corpo também se volta a ser pó, como a própria Bíblia diz. Só que é um tipo de pó de universo vizinho, de plasma, de antimatéria. Mas Javé entrou em contato com você em meados de 90. Na verdade, desde 1986, que esse ser, de forma muito discreta, já mexia comigo, mas só se mostrou quem era em 2007. Tá. Então, em 2007, podemos dizer que a sua relação com Javé estava mais intensa e próxima, é isso? Em 2007, no mês, salvo engano meu, de maio, aqui em São Paulo, no bairro aqui de Pinheiros, eu estava subindo no elevador dentro de um hotel e uma coisa horrível lá se fez presente. Aí disse: eu sou seu pai, eu sou seu criador, eu sou seu Deus. Você, porque assim, antes disso, os seres que trabalham com ele haviam literalmente me aparecido, e ao longo dos anos 1999 até 2006, esses seres me encheram o saco para eu criar uma nova religião, para eu sair com eles numa nave e voltar para todo mundo todo mundo visse a volta de Enoch 2. E eu, enquanto Rogério, disse: amigo, vocês erraram feio de endereço, porque eu não tenho. Então, assim, durante esse tempo todo, esses seres ficaram literalmente me enchendo o saco. Porque eles Queriam que eu cumprisse os desígnios que eu imaginava ser de Sofia ou Rockman. Eles não falavam em Javé, tá, então. Talvez pelos preconceitos que eu já tinha sobre Javé, eles liam meu genoma e diziam: não vamos falar disso com esse cara, né? Mas assim, eu me recusei a fazer isso. Mas eu fiquei me sentindo tão mal. Por quê? Porque todo mundo na Terra estava querendo saber se existia ser extraterrestre. Eu sabia que existia, porque não é acreditar nem contato mental, é contato mesmo. Todo mundo na Terra queria saber não sei o quê. Eu já sabia, ou pensava que sabia. Então esses seres começaram dizendo: olha, nós estamos dando tudo a você e você não está distribuindo essas informações com os seus. Eu comecei a me sentir mal. Você tem que preparar a humanidade, você tem que papapá, tem que fundar uma religião. Eu digo: mas nem a pau. Como seria essa religião? A moda do que Moisés fez, a moda do que Maomé fez, né? Com superpoderes, blá blá blá, blá blá blá, só que impositivo. Porque não deu errado lá com Jesus? Aí ele foi para cima de Maomé. Aí ele ainda tinha essa perspectiva de conseguir isso aí. Isso aí o quê? Uma nova religião que agora terminasse com o isolamento planetário e a Terra se fosse reconectada, reintegrada à convivência com os padrões cósmicos. Por isso que o primeiro livro que eu lancei chama-se Reintegração Cósmica. Era uma religião em que eu e os anjos de Javé ou de Sofia, nós iríamos começar a preparar a humanidade para essa. E eu digo: olha, eu Que, não. os anjos de Javé, que são seres alienígenas extraterrestres. São extraterrestres e extrafísicos, tem dos dois tipos. Só que eles não eram anjos de Javé, eram anjos de Sofia, ou seres assessores de Sofia, mas que se me apresentavam assim. Só que eles estavam a serviço de Javé também. Eu só vim perceber isso no ano 2007, quando esse ser se apresentou e disse: você é meu filho, você tem que se ajoelhar frente a mim, você tem que fazer um pacto comigo. Você não quer criar uma religião, tudo bem, mas você vai ter que fazer isso, me obedecer. Eu digo: rapaz, eu não sei se você é Toninho, Zezinho, Javé, Javezinho, Javezão. Eu não sei mais nem quem eu sou e pouco me importa quem diabo seja você e eu. Eu não me submeto a você. Isso foi aqui em São Paulo. Dentro do elevador. Aí isso aí já foi no quarto. Essa parte. Como era o então a Essa parte aqui já foi no quarto. então já velho se materializou para você, literalmente. Na razão disso que Javé apareceu para ele, é a mesma coisa. Mas Isso, então assim, aí a partir daí minha vida se estragou total, porque se ele vibrou com tanta raiva em relação a mim,
que eu, na hora, senti o meu corpo doer. E por isso que esse corpo já infartou duas vezes. Esse seja vé, ele tem raiva, aí vibra loucamente e depois ele se arrepende. Mas a besteira já está feita. Ele sabe destruir e bater, ele não sabe curar e refazer. Como que ele era assim, se fosse descrever fisicamente? O que que você... É uma coisa que tentava parecer-se com um ser humano na minha frente. Sentado num troço lá que eles chamam, que parece um trono, mas aquilo depois eu descobri era um UTI móvel. Ah, você comentou na, sim, na última live. Vista, ah. É. Então, assim, de 2007 para cá, esse ser ficou me perseguindo. E aí a minha história não vale nada de lá para cá, porque, assim, é uma coisa muito maluca. E desde então, eu vivi de susto em susto, de pânico em pânico, estupefação em estupefação, e é assim até hoje. Mas então, mas aí você falou... que aí o corpo se desfez em 2021. O dele. O que que mudou pra você? Ah, folga grande. É, porque, deixa eu falar uma coisa aqui, uma percepção minha, mas acho que o guru também pode dar a avaliação dele. Eu lembro que a primeira vez que você veio aqui, você parecia muito mais amargurado e talvez triste. Muito provavelmente. Do que está agora. Agora você me parece muito mais otimista. É porque meu América foi bicampeão lá no Rio Grande do Norte. O meu mecão da Série D, Série Divina. Série D. É, foi bicampeão no Rio Grande do Norte. Mas brincadeira, você tem razão. Mas é assim, depois de dois infartos e o fato de não ter mais aquela opressão diária, porque era diária mesmo. Dele e dos seres. Então, assim, antes de Javé se desfazer, ele deu uma ordem aos anjos dele. E essas figuras não mais me enchem o saco, mas todo santo dia estão comigo. Porque parece que a ordem de Javé foi: ó, esse cara aí me desobedece, esse cara é isso, aquilo, aquilo, mas ele tenta ser honesto. E não quer nada para ele, não quer criar nada, não quer aplauso, não quer... Então, assim, talvez por isso, é o que eu imagino, essas figuras todas estão vinculadas ao meu genoma. Toda hora eu percebo eles. Uhum. E, assim, é um negócio que eu nem falo porque é meio complicado, mas minha vida... Já várias vezes eu me preparei para morrer, para esse corpo morrer. O corpo morre, eu me liberto da condição animal, não dura muito tempo, lá volto eu. A turma me traz com choque, né? Então, assim, a coisa é tão séria que eu nunca agradeci a Deus o fato desse corpo não ter morrido de vez, porque eu não queria mesmo voltar. Torno a dizer, enquanto esse corpo existir, pense num ser humano, em paz consigo mesmo, e procura fazer o que, em termos do que eu posso imaginar, ser o meu melhor no sentido de produzir o bem e tentar viver com dignidade. Mas o meu apego a isso é zero. Ô Jean, se supostamente você tivesse aceitado lá fazer a Jean Vaillant Church, alguma já pensou, coisa guru? Assim, ele te prometeu alguma coisa, sucesso, várias, dinheiro... Várias coisas... Boeing. Teria sido um sucesso, hein? Não é prometer, ele acionou ao meu redor e eu simplesmente... Ele fez o quê? Ele acionou? No meu genoma, porque assim, nós é que, entre aspas, o ser humano é que com sua pulsação co-cria a realidade ao seu redor. Mas isso seria um outro assunto pra gente, né? Mas assim, então na linguagem comum ele teria prometido tudo isso. Eu disse, eu não quero nada seu. Eu me lembro bem que eu disse, olha, eu não sei se você é Javé, eu nem sei quem você é, mas assim, se há algo que eu possa fazer por você, me diga, que se eu puder eu faço, eu não quero nada em troca. Ele disse, assim não serve, você tem que se submeter a mim. Ou seja, é um negócio muito esquisito. Eu demorei muito tempo tentando perceber se eu estava sob a égide de uma possessão demoníaca, diabólica. Eu tenho uma certa experiência mediúnica. Então, assim, cara, eu devo estar... Né? Tanto é que eu parei com tudo durante uns 2, 3 anos. Né? Parei total. Estou livre disso. E esse ser começou a me infernizar. Em 2009, quando eu retomei,
era eu escrevendo com vários anjos, esses seres em cima de mim, e Javé na minha frente, e eu pensava que o que eu estava escrevendo era o que ele estava meditando, e não era. Aí ele começou a ficar com raiva do que eu estava escrevendo. Aí vibrava de novo com raiva e meu corpo sentia dor na hora que ele vibrava. Aí eu parava e dizia, rapaz, isso não vai funcionar. E foi assim o tempo inteiro até 2014, 2015, quando a coisa mudou de figura, porque a tal da Trimurti entrou em cena. Ou seja, não era só Javé mais Mimpezinho da vida, era Virgem Shiva também. Porque lá atrás meu espírito tinha sido fulano de tal e no meu genoma está... Estava escrito o que eles escreveram lá, que é o mesmo genoma nas reencarnações, e sobrou para Rogério ter que resolver tudo isso. Eu disse, olha, se antes eu mandava só um pintear macaco, agora eu mando vocês três. Uns três pintear macaco, eu nem me submeto a esse, nem a você, nem ao... Era a coisa mais ridícula da minha vida. E assim foi, e eu sozinho, cara. É um tormento. Eu ia para um psiquiatra, para psicólogo, não tinha o que fazer. Nem yoga profunda que eu havia desenvolvido, quando eu entrava em yoga profunda, eles não mexiam comigo. Mas aí os espíritos ficavam, ei, Rogério, infelizmente faz parte da sua agenda lidar com esses seres, então você tem que ficar acordado. Ou seja, nem o beneplácito dos estágios profundos de uma consciência em paz, repousando em si mesmo, nunca feliz, mas em paz, eu podia usufruir. Foi quando eu desisti, basicamente, de tudo. Me preparei várias vezes para ir embora. Nunca fui embora. Voltava e dizia, putz, todo dia, quando esse corpo acorda, para eu reunir os cacos do eu, Rogério, às vezes é complicado. Então, Ale, hoje está bem mais suave. De 2021 para cá, na verdade, 2018, quando a Trimurti se desfez... E eu acho que esses... Porque, assim, abrindo o jogo com vocês, esse problema todo começou em 2007. Quando o quê? Quando as colmeias começaram a colapsar. Nós estávamos falando aqui em complexidade irredutível, que é um sistema único que, se faltar uma peça, a coisa não funciona. Uhum. Se a gente olhar do nível espiritual... A vida física, se você olhar uma colmeia, que é biológica, mas você estando no nível espiritual, você nota que aquela colmeia está ligada a um modelo mental que existe num universo paralelo a esse, que é o antimaterial, e também vinculado a um modelo espiritual que existe no universo espiritual das coisas. Isso está ligado. Mas o que é que aconteceu? O que aconteceu é que o que eu escrevo no livro chamado A Divina Colmeia, é um livro que eu escrevi, que brinca com a Divina Comédia. Mas, assim, lá nesse livro eu mostro que Javé e os anjos clones dele funcionavam do mesmo modo que uma abelha rainha funciona com as abelhas operárias de uma colmeia. A abelha rainha manda, abelha operária obedece, não tem salário, não tem reclamação, não tem sindicato, não tem nada. Ou faz ou morre. Qual o problema? O problema é que o sistema que há bilhões de anos existiu sempre entre Javé e esses anjos, a cada vez que Javé entrava em coma, cada vez que o corpo dele quase colapsava, esse sistema ia se enfraquecendo. Só que há 300 milhões de anos, quando as abelhas, os insetos surgiram na evolução biológica aqui na Terra, as colmeias surgiram com base no sistema colmeico que já existia nesse universo vizinho, porque a vida veio de lá para cá. Quando o nosso amigo Javé o Brahma chegou a um ponto tal de fraqueza que não podia ser mais abelha rainha e o modelo mental no universo antimaterial do sistema colmeico faliu, aí as colmeias biológicas começaram a colapsar aqui. Olha bem o que eu estou dizendo. Então, primeiro fale lá, aí o colapso lá, depois o colapso vem para cá, e depois o mundo espiritual errático, não é o mundo espiritual superior, é errático. Essa espiritualidade foi criada, não é aquela espiritualidade superior que eu falei lá atrás. É algo que foi criado junto com esse universo, para
da guarida, o fluxo dos espíritos na roda de samsara das encarnações. Então, assim, quando as colmeias começaram a colapsar, que é porque algo de muito grave já estava colapsando no universo vizinho. A Kabbalah, né, chama a Asiá aqui, e Etzirá, esse universo vizinho, blá, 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 e fala da relação que existe e, de fato, está correto. Então, o que é que nós estamos dizendo aqui? Que a complexidade redutiva do sistema que existia no universo vizinho pifou, porque alguma peça lá pifou, e essa peça foi o corpo de Javé começando a pifar, e esse declínio colapsou total em 2021, mas começou muito antes. E as coisas aqui começaram a colapsar também. E as coisas daqui, no meio dessas coisas daqui, está a vida humana. A gente está falando de colmeia, de abelha, mas a vida humana também está sofrendo a influência de certas estruturas que criaram a vida humana, que essas estruturas são desse universo, e lá já está colapsando. Então é preciso que nós, humanos, possamos fazer o que as abelhas não vão conseguir fazer. Mudar o teor da nossa pulsação, para não colapsar junto. Porque tudo que o caos organizou até agora, em tese, vai começar a colapsar e o universo vizinho já começou. O nosso universo não vai colapsar tão cedo, mas vários sistemas biológicos aqui dentro vão colapsar. Os corais estão colapsando. O assunto é muito sério, mas só uma complexidade redutível, sob a perspectiva de uma ciência espiritual, é que pode explicar esse processo. E a gente ainda não sabe nem que existe espiritualidade, quanto mais ciência espiritual. Mas eu convivo com isso diariamente. Espero que você tenha gostado do conteúdo do nosso vídeo. E se você chegou até aqui, significa que você tem interesse profundo em aprender mais sobre a revelação cósmica e todos os painéis que fazem parte desse conhecimento. Por isso, gostaria de convidar você a conhecer a comunidade Orbum, a nossa plataforma e aplicativo de ensino com milhares de horas de conteúdo sobre os mais diversos tópicos e assuntos importantes. É só tocar no link que está aí na descrição deste vídeo para conhecer e se juntar à nossa comunidade de estudos sobre a revelação cósmica.